Aqui para... Ixi, Mari. Obrigado, viu, cara? Valeu pelos beats também. Isso porque tá no modo história. Mano, se tivesse no modo desafio, eu já ia ter falhado, ainda bem. Eu já entendi. A gente tem que ser um bagulho mais tranquilo, assim, ó. Assim, ó. Tem que ir primeiro nesse, depois naquele, chat. Calma, ó. Primeiro aqui, ó. Aí, agora foi. Ah, meu... Mano, não é possível, velho. Esse jogo não faz o menor sentido, mano. Parece o Edu jogando. Não, agora você me ofendeu. Agora eu vou jogar sério. Calma, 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 calma. Ó, se liga. Parece o Edu jogando. É o caralho. Olha essa porra aqui, ó. Ai, toma. E aí? Nossa, por favor, bola não cai. Na moral, velho. Você viu? Só falar que eu pareço o Edu jogando que muda a gameplay.